Olha só, muito especial estar com vocês aqui em casa, com vários amigos muito especiais, com nossa família reunida aqui, comemorando o meu aniversário antecipado, porque eu não vou ter jeito de comemorar o aniversário com vocês, e aniversário do Francisco amanhã, hoje. Agora! Hoje! É o tempo de acender as velas. O aniversário seria amanhã, mas só que amanhã a gente tem que estar viajando. Amanhã, 5 horas da manhã, a gente está acordando para ir para o aeroporto. É, verdade. Então, a gente se antecipou. E a gente antecipou também o aniversário. Vocês estão indo para onde? Para São Paulo. Boa viagem. Chegou a cara. As velas, ninguém vai acender as velas. Olha só, estamos muito felizes que vocês estão aqui com a gente, comemorando nosso aniversário. A Karen é nossa, também nossa chefe de cozinha maravilhosa, que a gente elege todo ano. Todo ano faz aqui nossa True Fan Friends Birthday. Muito bom. Muito bom. E assim, eu queria... É Mara de maravilhosa. Eu só queria dedicar a noite, essa noite, uma pessoa muito iluminada na minha vida, que é a Lena Andrade. Vem cá, minha amiga. É assim, o amor da minha vida, meu coração, minha estrela que brilha do meu lado. Eu fico arrepiado toda vez que eu fico do lado dela. Mas é, toda vez que eu chego perto dela, e assim, é muito amor, muito amor. E assim, muito engraçado, que a primeira vez que eu desfilei na escola de samba foi na Imperatriz de Leopoldinense. E ela é a rainha da Imperatriz do Leopoldinense. Uhul! E ela assim, e a gente, primeira vez que a gente se encontrou no consultório, foi amor à primeira vista. E ela me adotou, eu adotei ela como minha irmã, e ela é minha irmã do coração espiritual. Né? E assim, tem uma história muito linda, que ela chegou, posso falar, Léo? Pode. É que eu, assim, eu amo, porque o marido dela faleceu no ano passado, e ela tinha um sapato lindo da Gucci que ela tinha usado uma vez só. E ela falou assim, esse sapato vai ser do Luciano. Né, amiga? E ela chegou pra você e falou assim, não, você vai aceitar o sapato? Eu falei, claro que eu vou, sabe por quê? Porque é luz na minha vida. Né? Toda vez que eu tenho esse sapato da Gucci maravilhoso, que eu falo assim, que é do nosso mestre lá da Imperatriz, eu fico muito emocionado. Te amo, minha amor. Assim, eu queria só fazer um homenagem especial ao Francisco, que é uma pessoa muito especial na minha vida. Maravilhoso! É. Maravilhoso! Olha só! Quem é o Francisco? Bate com a salva de palma. Quem é o Francisco? Então, olha só. Eu só queria agradecer a vocês, minha família. Estou muito emocionado, Estou emocionado. Que te ama. Eu te amo também, Conceição. Dona Rose, Bianca, Ana, todo mundo aqui, ó. Tem uma minha paciente aqui, veio direto ali com a Para. Musa Fitness. É, depois Lisa. Você segue ela no Instagram lá, que é maravilhosa. Então, olha, muito bom. A Auriette, que veio direto de Londres, aqui. Especial. O Léo, que veio direto de Teresópolis. A Lu, que é nosso casal, nota 1 agora. Eu já amo. E você, seu padrinho de casamento agora. A Gisele Manso, que eu amo. Nossa, só tem pessoas especiais. A Eliana Braga, que é minha amiga. A minha. Meu Deus do céu. Longa. Ave Maria, cheia de graça. Senhor, convosco. Bendita as suas vozes, as mulheres. Bendita as frutas do teu braço, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como
Amém. Uma salva de palmas pra gente. Olha só. Só uma palavra final. Sabe que é uma palavra final que eu falo? Amo vocês. Só isso. Assim daí, Gabela.